Fala, começa a conversar, vai embora. Vai embora. Aí, fura um pneu, tudo bem. Aí, você vai ver, tá, a gente tá lá em Tuninga. O diabo, senão, a única coisa que não pode faltar, ó. Você vê, 3 minutinhos dá uma diferença, né? Em distância. Uma paradinha, você dá, o cara desgarra. É. É, mas não é bom não. Sei, não é bom parar.